pátio, que serão utilizados no policiamento motorizado em viagens. Implantando em Imbituba, que já estamos implantando em outras cidades. Leva em torno de 10, 15 minutos por ocorrência e aí, além disso, nós poderemos otimizar também o policial, o homem, ou seja, na antiga maneira em que nós utilizávamos caneta e papel e que com o sistema nós deixamos de utilizar, naquele momento aquele papel era que seria o nosso registro, era conduzido para dentro do quartel, onde lá tinha mais um policial para inserir no sistema. Hoje o policial de dentro da viatura já insere e aquele policial que nós utilizávamos para esse tipo de serviço vai ser empregado na atividade fim, que é policiamento de rua. Em relação ao policiamento de rua, aqui nós estamos comemorando até a volta do policiamento comunitário. E a participação da comunidade tem sido bem efetiva. A comunidade é uma boa parceira da polícia? Com certeza ela é uma grande parceira. A comunidade ela sabe 100% do que ocorre em sua volta. E quando ela acredita nas instituições, quando ela acredita na sua polícia militar e ela colaborando, com certeza o resultado em termos de ocorrência policiais, em termos de atendimento, vai melhorar consideravelmente. Sim, é um acordo entre governo do estado, parceria com o governo do município. Estamos disponibilizando 8 plataformas tipo tablet com impressora térmica, que vai otimizar a prestação de serviço para as pessoas, diminuindo o tempo de atendimento da ocorrência, fazendo com que a guarnição possa ficar mais tempo junto às pessoas na sua comunidade. Vou limpar aqui em BC 2968. 2968. Ok. Aí. Deu livro de roubo, que foi ontem. Entendeu? Então todo veículo que tiver com registro de roubo, de furto, eu digitar aqui, ele vai aparecer com essa palavra aqui em cima, roubo. No caso dela não tinha registro nenhum, né? Também não tinha débito, aparece o nome de débito, débito zero. É um sistema muito que vai ajudar muito o trabalho do policial no dia a dia e até mesmo a questão da sociedade. A sociedade vai ganhar com a praticidade, né? Não vai ser aquele negócio mais moroso, aquela demora. A sociedade só tem a ganhar com esse projeto.